Olha o Claudinei, se complicou. Aí chega o time do Náutico, volta a pintar o gol no estádio Rei Pelé. A batida no canto! Odilávio pro gol! Apenas o goleiro Edson Marden, que não pôde fazer nada. Você observa aí na repetição a bobeira do Claudinei. O Odilávio pegou, penetrou, artilheiro que é na função dele, matou o atacante do Clube Náutico Capibaribe. É o Odilávio que vem da base do Náutico para fazer a... Chega a segunda marcação. Bola levantada na área pelo Jorge Henrique, subindo de cabeça no gol! Gol! E na medida, para a festa do torcedor albirrubro ligado na transmissão. Acompanhe, veja o capricho, bola subindo ali para o cabeceio, sem chances para o goleiro João Gabriel. Mais uma vez, por outro ângulo para você. Vacilo do Ed Carlos, hein? No corredor esquerdo, era pro Fábio. Na disputa, Hugo ficou pedindo falta. Fábio entrou na área pelo lado esquerdo, rolou pro Odilávio. Trabalhou, bateu em cima do Thalisson, voltou para ele a chance. Gol! Odilávio! Mandou no cantinho. Odilávio arriscou de longe! Richard! O Richard estava atento. Manda para fora, manda para o escanteio. Salvou o goleirão do Ceará. Náutico 1 a 0. Gol de falta. Odilávio fez o passe e a posição é legal. Luiz Henrique em cima do gol! Gol! Torcida comemora. Aí o Odilávio domina. Já pediu, sinalizou. Em posição legal, partiu de trás, Luiz Henrique chutou em... Hereda, lançamento na frente.